Francianinha Soccer! Puxa, desta vez eu exagerei mesmo. Comi tanto que não tenho mais lugar no meu estômago para o jantar. Aliás, vou levar dias para ter fome de novo. Não tem sentido comer tantos doces entre as refeições. Um tira-gosto tudo bem, mas não exagerem, porque senão não vão ter mais lugar para as três refeições saudáveis que devem fazer todos os dias. Não se entusiasmem pelos doces. Eu já me arrependi. Agora sim. Boa noite a todos. Como vocês estão? Não tem sentido comer tanto doce entre as refeições. Vem aqui ser adulto, seu bostinha, pra ver se não tem. Do corpo. Oi, Jessi, Mari, Lady, Fer, como vocês estão? Tudo suave? Eu sou da caravana de Baiti. Cheguei bem louca. Mais louca que o Batman. Galera, hoje o joguinho é Monster in My Pocket do Nintendinho. Esse jogo é originário ou é um produto de marketing, né? De merchandising, melhor dizendo. De uns brinquedos que a Mattel lançou a sei lá, nos anos 80, nos Estados Unidos, aqui no Brasil, se eu não me engano, foi a Estrela que lançou. Eles eram, eles tinha figurinha de álbum e tinha uns bichinhos de tipo borracha, plástico, que brilhavam no escuro alguns, tá? Era mó legal. Tinha um colega meu que tinha, inclusive. Eu não lembro desse. Ele tinha um castelinho, assim, com um monte de nichozinho, e você colocava cada monstrinho no lugar. Era muito da hora de colecionar, porque era muito bem feitinho. É lógico que teve uma animação também pra poder vender brinquedo, né? Pô, como é sempre, né? Tá querendo Pokémon e não tá sabendo pedir. Nada a ver, você vai ver. Tem nada a ver com Pokémon. A historinha aqui é assim, os monstros estavam numa convenção lá e aí deu um ruim. E eles foram pra casa do moleque, que é adolescente lá, pra pedir guarita lá, que eles encolheram, alguma coisa assim. E aí um cara inimigo deles resolveu atacar a cidade, dominar a cidade deles enquanto eles estavam distraídos, sei lá se é isso, se é exatamente isso. E aí eles têm que impedir, certo? Vai pedir bosta só se for pra adubar a terra. Marco agricultor? Não. Nada de Pokémon, isso aqui é Monster in My Pocket. É quase. Quase. Não Pocket Monster. Vamos ver que é bonitinho. Mulher, você tá bem? Homem do campo. A gente vai com o que monstro. Bonito. Não entendi, hein, galera. Que bem bonito. Bonito, nossa. A gente vai com o monstro, porque vampiro eu tô meio enjoado já. Monstro é o Frankenstein, né? Olha a apresentaçãozinha aí, que bonitinha. Mas Pokémon é horrível mesmo. Põe pra fora, filho. Ha, ha, ha. Eu enviei meus capangas enquanto vocês estavam assistindo TV. Eles vão derrotar vocês. Assim, do nada, de graça. Vamos lá. Qual é, Warlock? Nós vamos derrotar você. Isso aí! É isso aí! É isso, galera. Não espere um texto, né? Digno de Oscar, porque aqui é Nintendinho, certo? A Jess falou, você tá no bunker, aqui é um terreno livre. Que é, pô?
que é... Como é que chama? Esqueci. Como é que fala quando vale tudo? Pedi, se a gente quisesse texto, tava vendo filme, não joguinho. É. Meu Deus, Fê, é um texto de 5 linhas. Nem é texto direito. Não, mas ela tá, inclusive, falando que tá tudo bem por causa disso, entendeu? Eu entendi assim, pelo menos. Ah, tá. Aí, tudo bem. Francianinha já foi pra cima da Fê armada, hein? Não, é que a Fê tá meio revoltes hoje. Se cuida, hein, Fê? Fê tá falando mal ali de Pokémon, tá falando mal... Ela tá meio... Ai, fiz bosta. Daqui a pouco ela fala mal do joguinho do Anigoy. Nem ligo mais pra ela. Pessoal, eu nunca joguei esse jogo. Não sei se eu vou conseguir terminá-lo, não sei se ele tem continuo infinito e pá. Que é um pré-requisito pra quando você não treinou um jogo, né? Tipo, ter continuo infinito é uma coisa legal de rolar. Mas vamos jogando aí, vamos ver o que é pra gente conhecer mesmo. Outubro é pra isso aqui. Caso ele seja muito curto, aí a gente joga mais alguma coisa depois. Quer anunciar já o dia da live de DBD? Atenção! O dia da live de DBD... Eu vou delegar pra minha assistente aqui, ela vai anunciar pra vocês, hein? Todo mundo atento aí, presta atenção. Vai ser quarta-feira que vem, dia 25. Quarta-feira que vem, dia 25, certo? Isso. Todo mundo achou muito bom? Sim, Marco, opa! Excelente! Tami, boa noite, pessoal. Boa noite, Tami, eu morri. Caso alguém que queira muito jogar tenha algum, tipo, tá morrendo no dia... Aí avisa que a gente vai dar um jeito. É. Quarta-feira que vem eu só vou assistir, então, adorei. Já começou a dar fora já, Jé. Mas ela não iria jogar de qualquer jeito. Começou a sair do barco já pulou do navio. É a Jessie, ela não ia jogar. É a Jessie, ela me odeia, né? Eu esqueci. É. Pô, Jessie, porque você me odeia? Eu nunca fiz nada com você, velho. Ah, é triste. Ela disse, eu não gosto disso, não. Não gosta de mim, né? Isso é eu. Não precisa me chamar de isso também, não. Calma. Calma, Jé. Eu sou uma pessoa, Jéssica. Com poucas cores, mas tá bonitinho os gráficos. Bonitinho pra caramba. É. E eu, assim, eu sou suspeito, porque eu gosto dessa paleta reduzida do Nintendinho. Porque eu acho que fica genial as paradas. Força os caras a fazer um bagulho da hora, sabe? Posso os caras ser criativos e tal, adaptar. Ai, meu Deus, morri! Tenho morrido muito, hein? Que é bom você ir, galera, tipo, chutadão, Flávio. Ficar parando pra bater em inimigo, essas paradas, não. Ó. Isso, é porque o videogame fica doido. O Nintendinho não aguenta. É porque o Nintendinho não aguenta. Ele não tem memória suficiente pra isso. Vamos. Vamos, vamos. É porque não pode juntar muito inimigo na tela, sacou? Entendi. Congelado. Pô, foi congelado de novo. Ah, morri. Ruim demais, Marco. A coisa que eu já gostei mais nesse jogo é morreu, você volta exatamente no mesmo lugar. Lindo demais. Gente, caiu a live? Por que vocês estão caladinhos aí? Estão de castigo? A mãe de vocês falou que não era pra usar o computador mais não? Conta pra mim.
Boa, Marco, boa. Vamos pular? Vamos pular esses inimigos? Ui! Fudeu, né? Porra. Duas de bola, kkk. Tem maturidade não, pessoal. Pô, mas que difícil. Não tô muito no ritmo, né? Ele falou, esqueci do plano de aula da semana que vem, agora preciso correr atrás do prejuízo. Eita, Lady. Ih, só tem três, continue. E eu achando que vai ser tranquilo e então. Tal. Mas vamos tentar bastante aqui. Se a gente acabar os conjuntos, a gente começa de novo. Eu achando que tinha continuo infinito, suave. Minha cabeça tá doendo por conta do calor e tô aqui no PC com metade de um neurônio funcionando. É, já é bastante, né? É... Ah, tem pulo duplo. Que bom que hoje é quarta ainda, Lady. Se bem que acho que você já tinha que ter entregado, né? Não tá, tipo... Oh, meu Deus, o botão falha, Jesus. Jess falou, eu tô fazendo a mala. Eita. Por que, Jéssica? Você tá fazendo mala? Pra onde você vai? Vai viajar pra Europa? Eu tô nervosa. Nervosers. Nervosers. Eu não vou mentir, não. Eu tô super tranquilo. Até parece. Até parece que em qualquer ocasião da minha vida eu fico super tranquilo. Ah, bicho, tá foda. Nós vamos zerar não, galera. Não dá pra passar chutado nos inimigos tudo, não, pessoal. Não dá porque pau quebra. Pô, só duas porradas pra morrer, pô. Pelo amor de Deus. Frankenstein também é fraco pra caramba. Só vamos. Pulou. Tá no barquinho. Puta, aí é foda, hein? Aí. Ai. Nossa, eu não consigo sincronizar o bagulho. O controle demora um segundinho pra responder, sabe? Vai. Eu vou pra Curitiba conhecer meus ídolos. Caraca. Quem será que vai estar aqui? Pois é. É show? Deve ser. Pega autógrafo. Deixa eu ver de quem que a Gé é fã. Do... Daquelas bandas de pagode lá. Não. A Gé curte rock também. Não, mas ela é fã de uma banda lá. Qual que é aquela que ela gosta? Esqueci. Vai ter show do Esqueci aqui em Curitiba. Ai, galera, tô meio com medo aqui de bater no bagulho. Vai ter show do Blink em Curitiba. A Gé é fã de Blink. Finalmente, achei alguém que ela é fã. Nossa, viajei. Matamos ou não matamos não, né? Não matamos não. Pega autograph. Vocês já pegaram autógrafo de alguém? Eu acho autógrafo meio paia, você vai me desculpar, assim. Você sabe disso, né? Aham. Não curto autógrafo não, acho paia. Vim achando que era Pokémon, kkk. Autógrafo eu nunca peguei. O que eu peguei foi dedicatória em livro. Não sei se conta como autógrafo, mas eu acho que é diferente, assim. Eu digo assim, autógrafo no papel, assim, tipo, do nada. Acho paia. Autógrafo no guardanapo de boteco, acho paia. Oi, M. Boa noite, M. Galera, esse jogo é bem difícil. Não é difícil, vai. O jogo é fácil, mas eu não estou apto. Oh, meu Deus.
Ué, mais pra lá? Ah, pode vir. Ué, e agora? Ai, meu Deus. Ah, ai! Eu quero esse trem aqui. Meu Deus. Nossa, muito inimigo. Deus. Eu não tinha que pular aqui, não? Ah. Que sacanagem. A Lili falou boa noite. Boa noite, Lili. Boa noite, Lili. Tudo bem? Pulando nas horas totalmente errada, né? Pá. Pá. E aí, pronto. Não tinha que ter caído não, pessoal. Caí na hora errada. Só tristeza. Duende verde. Ah, meu Deus, leão. Vambora. Pular os leão. É boss? É boss? É nada? A gente falou, mas você vai conhecer seus ídolos também? A Amy que é a nossa ídola. É. Verdade. Sou fã de Amy's Choice. Mas eu já conheço ela, porque ela já veio aqui o ano passado. Já tirei foto e pedi autógrafo. Tem uma foto abraçada com Amy's Choice. Ô, caralho! Amy, além, gente, já conheci. Várias fotos. Nossa, tá, os continues vão acabar, galera. Tô triste. Será que tem Konami Code nesse jogo? Vamos testar aqui, ó. Não. Tem, ó. Apareceu um bichinho aí. Deus. Meu Deus. Vamos tentar dar o nosso melhor aqui no gancho, hein? Agora. Porra, aí é foda. Nossa senhora. Meu Deus, é muito inimigo. Beleza. Aí. Nossa. Que sacanagem. Fiquei distante do cara, galera. Pulei na hora errada agora. Foi isso mesmo que aconteceu aqui. Vamos. Não! Por que que não tá pulando, velho? Tem um lugar certo de pular. Pô, não vamos terminar, né? Achei que a gente ia continuar infinita, juro, juro. Vamos ver se pelo menos a gente consegue fazer uma mãe demais continue, né? É, pode ser que tenha. Será que eu preciso? Acho que a próxima vez que eu jogar eu já vou dar conta. Melhor não arriscar, né? Uau!
Mas que raio, mano. Não! Não acredito! Ah, não, de boas. Até que dá bastante coração, né? Dá. Acabou? Boys, boys. Ô, Marco, você é burro. Nossa, eu fico batendo demais, cara. Ganância que chama. Uau! Nossa, matou? Um life, cara, pra morrer. Vai, planeta! Ficou muito massa esse desenho do Frankenstein. Eu achei muito bonito. Bonito. Ainda pisca, ainda. Pisca. Nossa, é muito inimigo nesse jogo. Muito inimigo. Mas eu já descobri o seguinte. Se você não ficar avançando demais, sem prestar atenção, você não toma porrada. Se você for parandinho assim, sabe? Uhum. Ficar atento, ó. Vem meio devagar. É, pô. Ó. Não precisa avançar muito. Isso aqui é um buraco? Parece, né? Arame farpado? Putz. Meu Deus. Significa isso, galera? Nossa, que azar, você caiu bem em cima, bicho. Bem em cima. Vamos embora. Vamos na correria. Bicho pula, né, velho? Oh, que azar. Galera que tá vindo pra Curitiba aí, ó. Quiser pegar umas dicas de fazer mala com a Lady, ela tem a manha, tá? Tadinha de Lady. Tô zoando não, tô falando sério, pô. Lady tenho? O quê? Uma calcinha, uso frente e verso. Dá as dicas aí, Lady. Ai, ah, meu Deus! Para de pegar no pé da menina, pô. Aí, me libera o know-how. A Tami, vixe, Cacá, Lady, dica número 1. Leve uma única toalha pro lugar mais úmido do planeta. Aqui em Curitiba você respira água, galera. Sério, aqui é muito pra caramba. Lady, dica número 2. Saiba contar os dias que você vai ficar. Vamos, galera. Vamos, vamos, vamos. Ah, mas já me ferrei na primeira, hein? Vai, vamos lá. Ele falou pra Jess, conta pra mim os dias que eu vou ficar. Pois é, a Lady não pediu ajuda pra Jess, olha aí. Né? Aí me ficou difícil. Lady, dica número 3. Peça ferro de passar no hostel.
Mas, ó, essa dica que eu te dei foi boa. Não falei que eles iam ter ferro. Ai, meu Deus. A Lady foi mesmo. Tô muito desafiando aqui a... Eu tentei no secador também, mas não deu certo. É, tem que ser um secador mais forte, eu acho, pra dar certo. Aí, matamos, hein? Os boss mesmo não são tão difíceis, né, cara? Jess falou, desculpa, tava jantando. Lady, a dica mais importante. Nunca julgue alguém que está passando calcinha no hostel. Você pode ser essa pessoa passando calcinhas. Não julgue quem passa calcinhas. Luzeira falou, boa noite. Boa noite, Luzeira. Boa noite. Caiu uma gota na minha cabeça. E eu sobrei. Ah, meu, qual é esse dinossauro aí, Godzilla, sei lá, pô. Dragão. Ele falou, Fran, avisa que a minha live que eu ganhei por méritos próprios já tem data. Ganhou por méritos próprios mesmo, essa. Não sei por que ela tá achando que não foi. Não sei se isso foi irônico. Não sei, não sei. Zé falou, não julga, eu lavei calcinha da minha namorada cagada. Acho que é muito, compartilhar informações dos itens. A Leite acabou de falar isso com ele. Informação muito pessoal essa. Temos data já para o joguinho de Lady. Já temos data. Será dia 31. Mas não vou falar qual é o joguinho ainda. Fala logo que é Castlevania, pô. Vou falar qual é o joguinho. Só que eu esqueci o nome. Você vai falar? Acho que pode falar já. Ah, pode, mas eu não falaria. Sacanagem! Sacanagem! Isso aí! A Lady falou, eu nem estava aqui, como que é mérito meu? Ué? Aí daí? Sorteio, você não precisa estar presente não, pô. Zero falou, estou pronto pra causar. Jess, tem que ser mega terror. Aí ele falou, fala. Fala não. Jess, fala, pô. Lady, escolha a Fran falar. Jess, pra saber se venho aqui ou pra festa de halogênio. Halogênio. É, qual que é o nome, Lady? Eu esqueci o nome. É pra ela revelar? Pode revelar. Já tá decidido mesmo? Mas não vem aqui, né? É lá no Francianinha, Jess. Não vai ser no banco. Halogênio. Children are our future. Thank you. Teach them well and let them lead the way. Show them all. Matamos o primeiro. The Dark Pictures Anthology House of Ashes. Muito obrigado pelos beats, Lady Surtes. Eu nem sei falar do jeito que a Camila leu. The Dark Pictures Anthology House of Ashes. Nossa, isso tudo. Jesse, o Marco tá tão pertinho da tela da TV. Tô nada. Jessie, esse é muito bom. Você já jogou, Jessie? Lady, ela puxou o TH, né? Que chique. Camila é muito chique, né? Fala, né? Fala. Entrega muito idiomas estrangeiros. Ele falou, achei dark. Dark. A Lady falou, pouca gente consegue.
É verdade. Que bom que eu vou ter compromisso. Há pouca gente consegue falar TH, não. Hoje em dia muita gente consegue, né? Assim, os americanos todos conseguem. Só pra ter uma ideia, né? Os ingleses todos também. Os americanos e ingleses dão conta. Só pra você ter uma ideia dessa galera aí que é, manja muito. A Cianinha é tão trouxa. A Cianinha é muito babaca, cara. Ai, desculpa, desculpa. Já se falou, já joguei sim. A Lady Famosa, ela é brasileira, né? Aqui é mais difícil. Esse, eu vi que é uma trilogia, né, Lady? Não, é uma antologia. Tem mais de três. Se eu não me engano. Ai, meu Deus, morri, meu Deus. Game over. Game over volta no começo do Boss Rush aqui? Isso, são quatro na primeira temporada. Último continue, galera. Talvez não dê pra gente encerrar. Provavelmente não vai dar. Mas não fica triste, não. A gente tenta de novo. Hoje ainda? Hoje ainda. Meu Deus. A próxima vai, meu bem, se não for nessa. Ah, não. Se Deus quiser. Ele falou... Ih, ó, chamando a Fran de antologia. Coisa feia. Ô, louco. Achei que era todo mundo seu amigo aqui. E a gente vai jogar um desses quatro episódios. É isso, Leite? Isso. Ah, entendi. Porque eu não fico procurando muito sobre o jogo, porque esse tipo de jogo é bom ter surpresa. Isso, o terceiro, a Leide falou. Por que especificamente o terceiro, Leide? Vamos divulgar informações. De sua escolha. Por que você resolveu fazer isso com a Franciane? Porque eu não joguei ele, cara. Ah, meu, não ia me pegar aquele cara ali. Você falou, de todos, pra mim, esse é a melhor história. Ô, louco! Ah, não. Aqui tem que vazar, galera. Aqui não pode parar. Tem que ir diretão. Lian falou, os bichos. Boa noite. Boa noite, Lian. Ah, meu, o controle deu um bizil aqui. Tamo bem, Lian. Tudo quebrou. E você? Tudo bem, tudo bem. O controle quebrou aqui só, mas tá tranquilo. Pô, os bichos não vão embora, meu? Ah. Porra. Ah, não, galera. Essa galera aqui é foda. Au! Ganha a vidinha, hein? Senti. Sentiu o barulhinho da vidinha ali? Ian, tudo bem, estou fazendo a mala. Estou fazendo a mala. Lia e Jess fazendo a mala junto, olha só. Que loucura, é mala sincronizada, nova modalidade olímpica. Aham. Pô, gente, desculpa mesmo, não sei nem de onde vem essas coisas, sabe? Tem nada a ver, meu canal não é disso não, tá, galera? É joguinho aqui. O canal aqui é jogos. Gente, quantas malas sendo feitas? E se fosse na fábrica da Samsonite, era mais ainda. Sacanagem! E você já desfez a sua mala, Lady? Ou você é daquelas que deixa a mala mais ou menos deixa. Uns 15 dias? Deixa a mala, pô. Deixa ela. Eu, às vezes, quando a gente morava em Contagem, a gente viajava muito pra Itapsirica, né? Assim, muito não, mas tipo, uma vez por mês, pelo menos, a gente ia. Tem um pelo na minha língua. Final de semana. Aí, às vezes, eu não desfazia a mala, não. Eu, assim, tipo, eu ia precisando das roupas e eu ia tirando aos poucos, assim. Que absurdo, pô. Tem vergonha, não? Não. Ah. Eu estou colocando cachecóis e gorros. Não precisa. Calma aí também. Não precisa gorro, eu acho. Não tá indo pra Islândia, não, se pô. Se bem que ele tá careca, né? Talvez ele sinta mais frio. Talvez sinta frio na careca. Verdade. Ele falou, já te desfiz tudo. Jesse, eu tô pegando a roupa que eu trouxe de São Paulo e colocando na outra mala. Ô, louco, Jéssica. Lia, estamos indo pra mesma casa, Leite. Nossa, galera, eu vou morrer pra esse boss. Que
Você é um bosta. Ele falou com a Jessie, aí sim é eficiente. Jessie, eu pensando em levar uma meia calça pra compensar o frio e o Lia trazendo cachecol e gorro. Ah. Ele disse, se fosse, eu ia colocar muitos cachecóis e brusas e gorros pra ir pra Curitiba. Pode vir. Na verdade, como eu disse, eu ia pegar emprestado de vocês, porque não vale a pena levar de volta. A Lady comprando e fazendo várias doações, né, pro... É. Exército da Salvação, etc. Gorro, eu nunca uso, eu não gosto de gorro. Me dá coceira. Cachecol, eu nunca uso também, porque me dá coceira também no pescoço. Luva, não, nunca uso, me dá coceira. Não, luva às vezes eu uso, porque a mão fica muito gelada. Ah, não, tomei porrada. Desse lado aqui eu não sei bater, galera. E ela falou, na caça... Casa BTC, Big Twitch Curitiba. Lady, eu gosto de usar boné. Pô, bacana então. Eu tinha um boné quando eu era adolescente e eu usava só de farra às vezes. Ele era bom, né? Nunca gostei de usar boné. Você usava bastante boné, né? Quando era adolescente. Usava. Por isso que eu fiquei careca. Nada. Quando era adolescente. Tem nada a ver, galera. Nada. Eu também me dá coceira, mas agora eu sou careca. Se estiver muito frio, tenho que usar. Entendi. Ah, galera, eu fico muito impaciente pra matar os inimigos. Aí tomo muita porrada, não pode, pô. Ele falou, pouco cabelo que eu tinha protegia já. Esse aqui é mais fácil. Não precisa morrer nele. Ah, meu, tem que pular, bicho. Esqueci, caceta. Agora ele vem de lá, eu bato. Aí vem de cima. Aí ele sobe. Não sei de onde ele vem agora. Uou, cara! Nossa, tomei uma porrada ainda. Que triste! Que destreza. Será que terei paciência se for jogar o jogo de novo? Só se tiver manhã de continuar infinito. Senão eu fico triste. E essa tia de novo. Essa foi fácil. Ela é difícil porque você tem que sempre tentar bater em uma aqui. Você dá um socão na cara dela. Ah, não acredito. Que eu deixei essa mulher me bater, velho. De novo. Parabéns, Marco. Nosso penúltimo life, hein? Penúltimo life. Ah! Eu ia desviar, pô. Matamos, né? Mas aí, fodeu. Tem um lifezinho? Dois? Só pra gente dar uma olhada aqui no penúltimo boss. Nossa, esqueci. Esqueci, galera. Eu sei como é que é. Vamos lá, hein? Última chance. Não, muito cedo. Game over. Que triste. Que destreza. A gente vai começar de novo. Quanto tempo? 45 minutos pra chegar aqui. Não foi tão demorado, não. Vai. Nem foi 45 minutos, porque tem o tempo de espera. Deixa eu ver aqui. É verdade. Monster in my...
Pocket Cheats. Galera, vocês sabiam, curiosidade, que a palavra... Só um minuto. Esse aqui é o quê? Following or no Game Genie. Não, Game Genie não. Não quero Game Genie. Infinite Lives. Only for Player 1. Mas não quero Game Genie porque eu não consigo nem mexer com Game Genie nesse trem. Já volto aí no chat. Vocês não estão na tela não. Espera aí. Skip copyright, screenshot test, no something. Deixa eu ver o que vocês estão falando enquanto isso. Não estão falando nada, estão caladinhos. Muito bem. Muito bem, pessoal. Ah, tá. Ah, isso aqui muda o bagulho. Entendi. Get life faster. Isso aqui é bom. Infinite energy, infinite health, infinite life. Eu queria o infinite containers, mas nunca tem, né, velho? Invincible, but also invisible. Que caralho. Jump in midair, max points, max points. Moon jump, stage modifier, super jump, virtually invincible, visual auto attack, weird jumping. Nenhuma dessas manhas que me interessa. Eu acho que você consegue agora com esses continuos. Vou tentar mais uma vez. Se não der, não deu. Certo? Certo. Ok? Vamos lá. Gente, vocês viram que a Twitch agora tem story? Boa, boa, boa. Boa, Franceninha. A gente falou, vai dar certo. Inclusive, Franceninha, soccer. O Munker já postou um story aí, dois, gente. Dois? A Leite também já postou lá. Eu achei que a Leite tinha aberto live, cara, mas era um story, né? Galera, vamos com o vampiro, só pra diferenciar a segunda gameplay aqui, vai. Depois vou olhar, Leite. Não sei se ele é pior que o outro. Mas no, na animação, o vampiro é do mal e o Frankenstein é do bem. Hein? Enganei. Por que enganou? Que eu achei que era live. Ah, tá. Enganei. Tô perto da câmera mesmo hoje, tô achando. Verdade. Já tem razão. Deixa eu afastar aqui. Ui. Opa! A magia de Hollywood foi quebrada ali, pessoal. Vocês nem viram. Ninguém viu. Calado, calado. Eu vi! Viu nada. Viu nada. Não viu nada. Vamos lá. O vampiro ele é mais rápido. Tô com medo dele ser mais fraco, conforme for a gente reseta. Aqui é suave. Também tem pulo duplo. Oh, meu Deus. Meu Deus, gente. Toma borra da toa, não. Da onde vem essas bruxas, bicho? Tinha isso da outra vez? Meu chapéu de palha. Caraca, hein? Agora a gente foi escapista aqui. Vamos por cima, pessoal. Tem um estranho sentimento que é mais fácil. Ah! Ó. Tô invencívelzão, ó. Quando você corre super assim, você fica super invencível, entendeu? As coisas que eu tô falando não estão fazendo muito sentido hoje, cara. Eu estou devagando demais, meu bem. Será que eu tô bem louco? Aham. Bom, eu tô tomando os remédios certinho, então. Não é a culpa, não. Oh, meu Cristo.
Você quer ver o que, que o cachorro acabou de quebrar? Não lembro. Ah, tá. Achei que era cachorro. Vou olhar mesmo assim. Ó, sem morrer. Deu bom, deu bom. Big Trouble in Little Kitchen. Mentira, é kitchen só. Quis fazer um. Hoje vamos falar sobre segurança. Acidentes não acontecem apenas aos outros. Podem acontecer a vocês, mas vocês podem fazer coisas para evitar os acidentes. Usem o cinto de segurança quando viajarem de carro, pois pode salvar suas vidas e evitar ferimentos. Eu sei que já lhes disseram para não brincar com fósforos ou com fogo. O fogo pode queimar seus brinquedos, sua casa, sua família, vocês. Portanto, tenham juízo e pensem no que estão fazendo. É melhor ter sempre o maior cuidado. O fogo pode queimar sua casa, sua família, pô. É muito animador essa mensagem, né? Fala aí, Leque. Viu? A sabedoria esteja com você. He-Man. Boa noite, Leque. He-Man. Ele falou, o fogo pode queimar seus brinquedos, sua casa, sua família, em ordem de importância. Exato. Exato. Ah, não. Esse bichinho jogou um cubo na minha cabeça de pertinho. Oh, que saco esse time dos inimigos, né? Não, calma que a gente tá indo pro lado errado. Calma, calma, Marco. Boa, boa, boa. Aí. Sem morrer até agora, nem acredito. Esse jogo parece muito gostosinho. Gostosinho. O Leque falou, isso é Pokémon? Não. De maneira alguma. Todo mundo confundiu com Pokémon. Todo essa, mundo. Essa foi a parte mais engraçada da live. Todo mundo. Ai, meu Deus. Tem que descer de uma vez aqui, pessoal. O Leque falou com a Amy, o importante são suas escolhas. Ai. Não! Vamos, pega o life. Nossa, o que, que eu fiz aqui? Meu Cristo. Quando você pula, às vezes o botão de golpe não funciona imediatamente. Ai, meu Deus. Ignora. Vamos. É assim, cai dois. Ah! Que esse cara veio? Cai dois, mas você tem que estar no timing certo aqui. Aí passa. Beleza. Não vai ainda. Gente do céu. Pode ir, né? Só dando uma controlada aqui para os bichos não te pegar. Aqui eu já acho que fica difícil. Isso aqui é foda. Te derrubar, cara.
Ah, knockback maldito, danado. Ui. Meu Deus. Só a Zelda. Que loucura, né, gente? No meio do jogo o cara grita sai Zelda. Nem é Zelda que eu tô jogando. Zelda é minha cachorra. Ui. Perdi a pob da Zelda. Pob de mim, pô. Ah, errei. O timing. Vai aperfeiçoando as técnicas, hein, galera? Interessante. Leide falou ansiosa pro Miranha 2. Que dia que é, Leide? Aê! Matamos mais um. Sexta agora. Espero que a Amazon não atrase minha entrega. Junto com o Mario. Não vai atrasar, não. Tomara que não seja igual a entrega do Zelda, porque puta que eu pariu. Ô, oh, gente, tava jogando tão direitinho. Vem tirar meu life, vai. O Neck falou que Mario. Ui. Ah, que ódio. Não vou parar pra pegar o life, galera, porque senão vai dar ruim. Esse cara vem embaixo, não tem como pegar ele. Safado. Ah. Nossa. Vou pegar, vou aceitar, galera. Errei o tempo, hein? Ai. O pulo duplo falhou. Aí, show de bola. A queda boa da porra. Ô, oh, galerinha, todo mundo aí já assistiu o caso Evandro já? Recomendo, hein? Da hora. Globoplay. É que você fica bravo se eu rir da sua derrota? Não, faz parte. Jess falou, não vi ainda. Assiste lá, já é mó da hora. Eu sou o primeiro a rir da minha derrota, então podem ficar à vontade, gente, sempre. Ele falou, vovó, a galelinha te deu oi. A galinha? Oi, galinha. Oi, galinha. Tudo bem? Daí falou, que bom, eu tô rachando. Amor, eu tô ganhando? Qual que foi minha derrota? Derrota na vida? Aí pode ser. Deve ser. Aí no contrafatos não há argumentos. Aí não tem como discutir, leque. Aí, ó. Tô indo benzão agora, não dei nenhum continue até agora. Meu Deus, beijei o cara. Não era pra fazer isso, não. Ah, tem que pular, esqueço. Aqui tem que pular, na hora que ele vem daquele lugar ali, tem que pular. Você viu o tanto de porrada que dá pra você dar nele aqui, na hora que ele pula?
Na hora que ele vem de cima, aliás. O sapo é essas bolinhas que ele manda. Chatona. Gente! Lá vem a Jéssica. A Jess disse gente. Vem com mentira não, hein, Jé. Aê, sem morrer, galera. Uhul. Teve jogo do Brasil algo assim? Só tem foto do Neymar no Facebook. Teve alguma coisa porque a minha irmã postou uma foto dela assistindo a TV e tinha um jogo na TV. Primeira coisa. Que você tá fazendo no Facebook? Teve ontem. Isso era pra ser terror? Não. Não é não. É um jogo com temática de terror. Que é a promessa pra outubro é essa. Mas esse aqui não é terror assustador, não. Mas é um vampiro. É um vampiro, é um vampiro, um Frankenstein. Nem todos vão ser terror, não, né? Como eu já tinha avisado, hein? Ele falou, Brasil perdeu, vergonhoso, Neymar machucou. Ah. Neymar machucou, conte-me algo novo, né? Daí falou, o Brasil sempre perde. Segundo, Jé, primeiro, por que você estava no Facebook? Segundo, por que que você tá vendo o Neymar? Terceiro, quem vê jogo do Brasil? Sacanagem, brincadeira. A gente falou, parece que vai ficar 6 meses fora dos campos. Coincidentemente, quando vai rolar o navio dele, carnaval, enfim. Que coisa, né? Ô, pulo duplo, funciona, por favor, eu te imploro. Até que falou, o Neymar tá nesse mundo pra se machucar. Leite Galvão postou que nunca viu seleção tão vergonhosa como a de ontem. Eita! Isso é um pouco ofensivo. Sei, soou como pessoal. Né? Jess, no Facebook tem os grupos de venda de board game. Ah, entendi, Jess. Leite falou, não fale mal do Facebook, vou vender minha placa de vídeo lá. Uai, mas e daí? É ruim mesmo. Meu Deus, gente, eu vou morrer aqui. Não, não quero morrer. Por favor, Jesus. Eu já vi, é do 7 a 1. Pula, pula. Pô, se a gente não morresse, ia ser muito da hora. Tô jogando super safe aqui, hein, galera. Matando os inimigos tudo, sem loucura de sair correndo. Lifezinho, ai! Nossa, que vem inimigo. Meu Deus. Vou tentar pular esses inimigos. Não vai dar não, vai dar ruim. Deu ruim. Pô, esses inimigos são muito difíceis. Eles vêm muito rápido, cara. Lifezinho, lifezinho. Uma vida só antes de dar... Continue! Ai, meu Deus. Ah, ganhei uma vida. Aí sim. Aí eu fico feliz. Ah, esse inimigo é chato demais. Acho que é o pior inimigo até agora. Sem zoeira. Vou até por cima aqui, velho. Pra gente não ter que lidar com ele. E agora? Qual o cheiro? Ah, a tia. Ai! Merda! Quero tentar não morrer. A gente vai dar uma porrada, não tem problema. Safe. Três porradinhas, tá bom. Ela de cima mesmo. Ah, fugiu. Leclerc, por que o vampiro dá soco? Porque não dá chute. Não sei não, Leque. Não sei, cara. Um vampiro boxeador, talvez?
popó invampirizado. Invampirizado, é isso, o termo é esse. Matamos sem morrer, vamos galera, sem continuar até agora, hein? Mistura de Saitama com Drácula de Chernobyl. Isso mesmo. Ele é bonitão, o Drácula, ó. Não é de Chernobyl, não, pô. Parece um Nosferatu com harmonização facial. Meu Deus do céu, de novo, galera. Vou ter que pedir desculpa outra vez. Oh, morreu, pedi um life, pô. Nada a ver. Jessimar, mestre dos monstros. O mestre dos monstros. Ou uma distribuição. Eu tô indo na hora que as bolhas vão cair, meu. Vem, Godzilla, vem. Quase que o outro me pega, galera. Os boizinhos aqui. É a parte que o bagulho desce, né? É só você ficar gato aqui que não morre, não. Ah, me encostou, cara. Parou de tremer. Vamos. Ah, meu Deus, esse bicho é muito foda. Like that, descendo a porrada. Nos cornos. Ah, isso que eu ia falar. A palavra corno, eu descobri que ela não existe em inglês, galera. Porque pra eles, traição não é motivo de piada. Segundo a professora de inglês, né? Então eles não fazem piada com esse bagulho, não, entendeu? Aí eles falam só sobre traição, trair, que é cheat. Lady, eu sou professora de inglês e não sabia disso. Olha aí. Eu acho bem sem sentido no Brasil, não só no Brasil, né? Em alguns países... Sentido e Brasil na mesma frase, hein? Vamos lá. Esse negócio de tirar sarro de quem foi traído. Tipo assim, quem foi traído que é um xingamento, entendeu? Sacanagem. Sacanagem. Por que, assim, tipo, o que, que a pessoa fez? Ela só foi traída. Tipo, não merece ser xingada. Por não isso, é xingada, né? Motivo de piada, né? É. Tem que ser piada não, pô. Não, xingado mesmo. Tipo assim, usa, tipo, corno como xingamento, entendeu? Ah, você é um corno, ué. Sacanear a galhada é tradição. Ah, mas não faz sentido. Tradição sem sentido. Mais uma, né? Eu falei, é mais em relação ao homem, né? Tem a ver com o patriarcado, com Tem. A honra do homem. Isso. Com a fragilidade, né? Da honra do homem. É exatamente isso. Tanto é que antigamente o homem podia matar a mulher que o traísse para proteger Sim. a honra. Podia mesmo, verdade. É, verdade. Mais uma vez, aquela linda e frágil masculinidade. E tinha um negócio também da traição ser justificativa pro cara separar sem ter que dar nada, né, pra mulher. Isso ainda é. Isso ainda é assim? Assim, sem dar nada não, mas a pensão a mulher perde. Não, se ela trair. Pois é. Eu acho ridículo, Fraga. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Ele me falou assim, continua sendo idiota? Demais, mas tem um porquê de ser. Leque, mas hoje a mulher pica o homem e guarda numa mala. Ô, Leque, os homens picam muito mais mulher, viu? É difícil uma mulher picar um homem. É verdade. Né? Acontece. É raro. Mas é muito mais raro. Aconteceu no caso da mulher lá do Nissin lá, né? Eu tô falando, galera, isso porque eu tô vendo... Muito canal de true crime no YouTube. Tô virando especialista. Vou virar detetive, hein? Perito. E, assim, é sacanagem o tanto a mais que é de homem matando mulher. Sério. E a mulher, quando ela vai matar, os interesses dela são totalmente diferentes dos do cara, sabe? O homem, ele tem uma relação de poder, Fraga, com relação a vítima, muito maior do que a mulher. O homem quer fazer as coisas por poder, por dominância, igual um animal, Fraga.
Chega a ser ridículo, gente. Sério mesmo. Homem mata uma mulher a cada 6 horas no Brasil. Olha aí, mano. Que paia. Não, brincadeira, gente. Mas, porra, antes da tua, isso é reparação histórica. Leite, o Marco daqui a pouco tá igual eu. Pô, tô virando especialista, Leite. Pode crer. Leite falou, é absurdo. Daí falou, a mina uma vez me falou que se o cara trair ela, ela joga uma panela de óleo quente no ouvido dele dormindo. A diferença... Nunca mais falei com ela. Então, mas a diferença é a seguinte. A mina fala isso aí na raiva, né? O cara faz isso aí, tá ligado? Essa é uma diferença muito grande. E assim, não tô... Não é só, assim, procura pra você ver os casos de crime. É ridículo, é gritante a diferença. Não tô só defendendo de graça, não. Ele falou, não é qualquer matar também, estamos falando de feminicídio. Exatamente. Principalmente é no contexto de violência doméstica. Sim, sim. É, nem sempre, na real, mas é sempre um contexto de dominância, sabe? Isso aí, você pode perceber isso. Nem sempre doméstico, mas sempre dominância. Sempre subjugar, tá acima, mostrar que é mais forte, sabe? Esse tipo de coisa, que é extremamente ridícula, né? Por si só, é ridículo. É, tipo assim, se separar de mim, não vai ser de mais ninguém. Sim, isso, é. Tipo isso, tipo isso. Aí tem a história de uma mina lá, não sei o que, Warnos, que é o nome dela, ficou famosa. Ai, meu Deus, que burro. Game over. Que ela... Ela era assassina serial. E ela matou 7 caras, eu acho. 8. 7. 7 caras. Aileen, ela mesmo, gente. Ela mesmo. E essa mina... Ela, tipo... Não que justifique. Nada justifica você... Acabar com a vida de um outro ser humano, certo? É o filme dela com a Charlize Theron, é doido. Ah, é dela? É, Monster. Monster. Não tinha... Eu não tinha ligado. Eu tinha... Só que, tipo assim, a vida que ela teve... Não tô justificando, gente. Nada justifica matar, tá? Só que a vida que ela teve, ela traumatizou ela pro resto da vida, sacou? Uma vida muito difícil, cara. Muito difícil a vida dela, sacou? Então, tipo... O que ela fazia foi o que ela achava que tinha que fazer pra sobreviver. Até que uma hora ela meio que, tipo, tava fazendo por vingança. Ele falou, ninguém tá defendendo matar ninguém por qualquer razão, mas a não. Proporção é gritantemente diferente. É ridículo de diferente, é ridículo. Tipo assim, vai, 10 por 1, sacou? Cada que fica famoso, né? Fica famoso. Tipo, 20 por 1, sei lá. É maior até. É que falou, se ela conseguiu coragem, vale a pena pra ela. Não, não vale a pena não, né? Não, matar porque... nunca vale a pena, pô. Matar ela nunca... foi condenada. Não é isso? É, ela foi condenada a pena de morte, injeção letal, pô. Não foi nem perpétua não que ela pegou. E é engraçado isso também, eu tava comentando isso com a Francianinha. A gente viu uma porrada de caso, um monte de prisão perpétua, né? Mas tudo homem matando mulher. A hora que a mulher matou um monte de homem, o que que ela pegou? Pena de morte. Mas beleza, pode ser só coincidência, Fraga. Pode ser só coincidência. Pode ser o estado que ela tava, né? Eu digo o estado americano que ela tava, né? Que alguns têm pena de morte, outros não têm, tá ligado? Mas é assim, gente, pelo amor de Deus, cara. Tem comentários a respeito. É que se fosse no Brasil, ela estaria livre em 12 anos. Até menos, né? É, a gente viu também um caso. Réu primário, bom comportamento. Ele matou. Não sei quantas mulheres e acho que daqui 5 anos ele já vai estar livre, já vai dar. Faculdade, é, tudo isso diminui, né? Diminui, atenua, a onde fica preso é melhor. Lá não tem isso, cara. Sabe por que não tem isso nos Estados Unidos? Porque quase todo mundo tem curso superior. É muito fácil, né? O maníaco do parque também, né? Acho que daqui poucos anos ele já vai estar livre. Acho que falou. 2028... O cara já pode pedir uma... Vocês lembram daquele maníaco do parque? Ficou famoso, né? É. Já... Já tá quase... Já tá quase aí. Vão matar ele? Pode ser. Pode ser. Pode ser que aconteça. Não, Fran, a Leide falou. Não lembra, Leide? Ou ele não tá quase saindo, não entendi. A gente viu um vídeo hoje. Não, mas ela talvez não lembre porque porque não é da época dela. Eu tinha 3 anos, ai, nossa. Ah, pode crer. Mas foi bem chocante, foi. Foi pra caralho.
Eu sei da história, é. Foi bem, eu fiquei assustada de saber que ele já vai tá aí de novo. Brasilão, né? Ai, meu Deus. Perdi um life que não podia, galera. Ele falou, eu lembro mais ou menos dessa história do maníaco do parque. Mas eu era pequena. Pode crer. Acho que não me falavam muito, não deixavam eu ver na TV. E galera, assim, se vocês quiserem ter uma noção disso que eu tô falando, tem um canal que chama Psicologia Criminal. Quem for meio sensível, assim, recomendo não. Não mostra nada explícito, não, lógico. Mas só as histórias já são chocantes por si só. Porra, vou perder vida já. Tô com 4 vidas. Vamos tentar o máximo sem perder vida aqui, galera. O máximo. O próximo é o cara do gancho, né, macho? É que era bem na época que a TV falava de chupacabras, ET de Varginha, sensitivos falando com espíritos em cemitérios. É, quando a gente era moleque, tinha um jornal que chamava... Ah, não, agora é o cara do monstro lá, né? Tinha um jornal que chamava Aqui Agora, galera, que era punk. O bagulho era louco. Brasil é uma zona há muito tempo. Era sangue espirrando na tela da TV. Nossa, essa época do Maníaco do Parque, mesmo, tipo, não sendo aqui, né, deu medo, sabe, na gente de ficar andando sozinha e tal, nos lugares mais... Ah, eu vou te falar um negócio, tipo, assistindo esses negócios, eu fico com muito mais medo do ser humano, cara. A humanidade é podre demais da conta. Daí que falou, eu morava em São Paulo. Nossa. A humanidade é podre, galera. E assim, por mais que você fale assim, ah, isso eu já sabia, Marco, tá descobrindo isso agora? Eu não descobri isso agora, eu descobri o tanto que é podre. Ah, meu Deus, viajei. Fiquei batendo infinito no cara ali, não pode, pô. Descobri a proporção de podridão, galera. Pô, o bicho custa morrer, velho. 3 vidas, hein, galera. Vamos! É o cara do gancho, o cara do gancho, né? O ser humano é ainda mais podre ainda. É, pô. É mesmo. E o que assusta nesses true crime é que geralmente os serial killer, eles são pessoas muito comuns, né? São. Que realmente você pode conviver com a pessoa. Gente que você nunca esperava, pô. Você não espera. Uns caras acima de qualquer suspeita, sinistro. Alguns caras é muito descarado, mas tem uns caras que não tem... É, tipo assim... Você não acredita mesmo. Os que fazem massacre, até às vezes eles dão algumas... Sinais, né? Alguns sinais e tal, que a pessoa não tá legal e tal. Mas esses serial killers, meu Deus, é tipo... Sinistro, pô. Você não desconfia da pessoa. Eles falam bem, se comportam bem, muito bizarro. É. Muito bizarro. Eu já tava vendo um algumas histórias a gente fica meio em choque. Tem até que ver outras coisas depois, porque não é possível, cara. O vídeo que o Marco viu hoje, o cara era escoteiro, era da igreja. Tipo, um vizinho normal, exemplar, tipo... Pai de família. Pai de família, é. Nada errado na família. Ah, meu Deus. Tô nervoso. Fica de boas. Vamos ver o que acontece aqui. Agora bate pra caramba, né? Uhum. Aí.
Um lifezinho. Século agora, e as maldades de gente que estuda pra ser mal e fazem por pura maldade, sabendo que não há nenhum motivo pra isso. E tem, viu, também. Ah, pulo duplo! Não funcionou! Nossa, galera! Que tenso! Calma, calma. Tipo o maldito que resolve estudar e modificar um vírus como o Covid. Ih, cara, mas isso não rolou não, cara. Isso é fake, hein, moleque. Essa parada aí é fake news, hein. Covid teve várias mutações, mas... É tipo... É vírus, né? É um vírus. Vírus tem várias mutações mesmo. Igual a gripe. Todo ano o vírus da gripe é diferente. A gente falou, é o início do Resident Evil 1. Não acredito que foi acaso? Cara, isso é teoria da conspiração, mano. É só você ver a ciência mesmo. Não, não faz sentido isso aí, não. Ele falou, eu acho que temos um problema. A indústria da farmácia. Isso é um problema. Independente de qualquer coisa, né? É um problema. A gente falou, o vírus muda o tempo todo. Não tem como a gente manter atento a ele. Sim. Então ele falou, mas isso é obscuro demais. E é qualquer vírus, tá, galera? Não é só o Covid, não, pô. Qualquer vírus. O vírus, quanto mais ele passa, mais é transmitido, mais mutação aparece toda hora. Variantes, na verdade. Vacina pra vírus é mais... Às vezes é meio complicado pra alguns vírus, porque... É, difícil. Tem muita mutação. A gente falou, igual a Fran falou, todo ano tem vacina, porque o vírus da gripe sempre muda. É, o da Covid também vai ser assim, galera. Vai ser assim, é normal pra... Muda pra caralho. Porque senão a gente nem pegava gripe todo ano também, né? Se fosse o exato, mesmo, é. A gente iria pegar uma vez na vida e pronto. Já aprendeu, o corpo já aprendeu a lidar com o bagulho. Mas não, gripe. Toda hora a gente tá pegando gripe. Daí que falou, tô na linha de raciocínio da Tami. Mas acho que a Tami quis dizer é só da indústria farmacêutica mesmo, que é o problema sério que nós temos, né? Que vive de explorar a doença dos outros, né? Mas não acho que... Eu não acho que houve mutação intencional no vírus, né? É que pra eles não é interessante a cura. Não, isso aí eu também acho. Eu acho que eles fazem, de repente fazem até lobby, né? Pra não ter cura, sacou? Mas não acredito em manipulação viral, não, galera. Manipulação do vírus, não, né? Ó, matamos o cara e agora tá indo pro último negócio, último bagulho, hein? Agora nós vamos enfrentar o cara na TV. Galerinha. Ah, é ele agora? É. Warlock! Você achou que você tinha me derrotado? Sou muito mais forte que você esperava. Agora eu vou destruir você. Quê? Nani? Ô, oh, meu Deus, já errei aqui, hein, galera. Calma, calma, que eu tenho que pegar o balanço do busão aqui, galera. Jess falou, olha, o Marco vai acabar o jogo hoje. Será? Esse boss aqui é suave, só pegar o padrão dele. Ó.
Vai falar, a intenção de alguém é dominação mundial, não sei quem, mas há. Talvez o cérebro. Lady falou assim, sou eu que vai dominar o mundo. Ah, meu Deus. Viajei, galera. Foi muito antes agora. Agora eu viajei loucamente. Ó. Pá, pá. Aê, ui! Nossa, mas ele foi de boa. Ele é suave. Aí, galera, zeramos de segunda com um continue só, pô. Nem precisa amanhã, não. O joguinho é fácil. Eu espero realmente que essa seja a batalha final, o cara falou ali. Monstros no meu bolso. Monstro no meu bolso, né? Aí agora é passar os créditos, vamos assistir, vamos prestigiar. Seria mais fácil desligar a TV. É, né? Porra, vai lá e puxa na tomada, caramba. Sei lá. Vai jogar um videogame, né? Muda de canal, pô. Muda de canal! Se mudasse de canal, já era pra ele, pô. Bonitinho o joguinho, curti de monte. Eu achei legal. Bem legal. E agora? Quanto tempo de live? Tem uma hora e meia de live só? Vamos tentar terminar o Castlevania lá? Acho difícil, mas vamos tentar. A gente tava na fase 10 já, né? Acho que era 10. Só esperar acabar aí, e aí a gente... Aí, ó, The End. Tá bom, então vou nessa. Beleza, leque. Tô obrigado por ter vindo aí, mano. Bom final pro seis. Valeu. Beijo. Boa noite. Tudo de bom aí, mano. Piriri, parará, parará, piriri. É, tem que dar reset no videogame. Mas faça o favor pra mim, Vaceninha. Desliga o Nintendinho, liga o Super Nintendo. Eu vou trocar os bagulho aqui tudo. Não sei se eu derrubo e iniciar a live de novo. Pra poder ficar picadinho pra mim. Acho que eu vou fazer isso. Você não fez. Não, mas acho que eu vou fazer isso. Galera, já volto, hein? Vai nem dar tempo de você sentir saudade, não.